What's your favorite view? Oh, that's the most romantic thing. Coisa mais romântica do dia. Não, não, não. Essa daqui é Yokohama. Hoje a nossa ideia é passear por essa costa aqui. É lindo! SOS, Morse code. Próxima parada, esse prédio aqui, olha que belezura. Segundo prédio mais alto do Japão inteiro. Ele chama Landmark Tower. Parece óbvio, né? Mas foi difícil encontrar a entrada aqui. É que fica dentro do shopping, Landmark Plaza. Hey! Hey! Você pode comprar ingresso na máquina direto, ou então na bilheteria lá. Arigatou gozaimasu. Tá no Guinness Book. O elevador mais rápido do mundo. Isso na época, né, que ele foi construído. ありがとうございます. 40 segundos para chegar ao andar 69. O elevador mais rápido do Japão. Esse daqui era o mais rápido do mundo quando foi construído, só que hoje tem o mais rápido ainda em Taipei. E é legal que dentro do elevador ele vai te mostrando a velocidade. 750 metros por minuto, ou 45 km por hora. Incrível. Até seus ouvidos estalam. Mesmo com o vidro aqui na frente, a vista é tão limpa, tão clara, sem reflexo. Eu tô super orgulhosa de mim mesma, que eu comprei esse ingresso no site deles, totalmente em japonês. Aí eles te mandam um link que só pode ativar aqui, senão você perde. E com isso você economiza 100 ienes, né? O ingresso aqui na porta é 1000, usando pela internet 900. Aqui dá pra entender tudo que a gente fez hoje. Nós começamos nesse pier aqui do meio. O cruzeiro já foi embora. Aí nós viemos pro Parque Yamashita aqui, pegamos o barco, voltamos pra cá e caminhamos essa ilha toda. Nós começamos por aqui, ó, pelo parque, e fomos até aqui no final. Aqui tá a Red Brick Warehouse. Andamos bastante hoje, né? Isso daqui é a área VIP. Na verdade, é só comprar alguma coisa no café aqui em frente e você pode sentar aqui. Mas tem que dar sorte também, né? Do lugar tá vazio, então chega bem cedo. À noite eles fazem reservas. Ah, que legal, tem restaurante logo aqui. Bonita, super cheio já. Monte Fuji tá aqui, em algum lugar. Can you see? Would it be right here. Tem muita névoa aqui. Então... Where is Tokyo? In what direction? Do you see anything? No. Essa é minha vista preferida. Olha que lindo. What's your favorite view? Muito. Oh. Não, baby. Olha isso, não tinha nada nessa área aqui. Isso em 93, ó. Olha hoje. Esse prédio aqui tem um hotel 5 estrelas, além de lojas, clínicas, comércio e escritórios em geral. Será que quem está hospedado no hotel pode vir aqui de graça? Não sei, né? Seria legal. A gente veio aqui logo antes do pôr do sol, que a gente quer ter duas vistas bem diferentes de Yokohama. Então, agora é só esperar.
muito a pena passar esse tempo todo aqui, que a vista à noite é incrível. Difícil encontrar uma vistazinha, um espaço na janela. Tem até caricaturista aqui em cima. Só no Japão mesmo. Uau! Não tinha ideia dessa projeção, a gente quase perdeu o melhor do Sky Garden. Arigatou. Escada rolante faz curva. Só no Japão você vê isso. Parece que fizeram isso daqui exatamente para tirar foto. Você para aqui e foca. Liga a câmera e vai vendo a paisagem. Oh, baby, look at that. It's hotel edit. Do you think if I go there, I'll edit this video faster? Não. Como sempre me perguntam de hotéis, deixa eu mostrar o nosso aqui em Yokohama. Tá vendo? O quarto é menor, quando só tem uma cama, aqui no Japão. Aquele outro de Tóquio era um pouquinho maior, mas esse é muito bom também. Ó, mais Stay Kanai. Tem de tudo que a gente precisa, ainda tem pijaminha, sandalinha, tem cabo para carregar eletrônico com um monte de adaptador. Ainda tem odorizador de ambiente. That's for you, Gordon. 37 million people live in Canada. Here, 38 million, all within an hour and a half of the center of Tokyo. That's Canada. So crazy. What are you thinking? So come and hide. I'm done. Yeah, I can tell that.